Alhambra, Mariela del Barrio Sul. Thalia, a partir desta segunda, você vai saber onde tudo começou. Você já falou pra ele sobre nós? Pra quê? Pra que brigam comigo? Pra que a Alice não me deixe mais sair? Não. Thalia em Meus 15 anos. Então está feliz por saber que vamos fazer 15 anos? Ah, eu seria feliz nesse dia se meus pais mudassem. Ou se ao menos se importassem comigo. A novela que fez de Thalia a atriz mais querida de toda uma geração. Thalia, Meus 15 anos. Estreia nesta segunda, 8 da noite. A partir de agora, a gente se encontra em CNT.